Gostaria de apresentar para vocês o professor Nelson Studer. Tá? O professor Nelson também é um cara bastante experiente. Ele possui graduação pela Federal do Ceará, mestrado pela UNB em Brasília, doutorado pela Universidade de São Paulo e pós-doutorado na Universidade de Harvard. Ele foi professor na UNB, na Federal de Pernambuco, e onde eu conheci, em São Carlos, onde era professor titular, eu tive a honra de trabalhar com o Nelson, e trabalhamos até hoje, né, em tudo que eu faço agora. Atualmente é pesquisador sênior da UFABC em Santo André, e viajante do mundo, né? Ok? Então, tenho um grande prazer de trazer o professor aqui. É como eu disse, para a nossa formação foi super fundamental, né? E a sua experiência para falar um pouco com os nossos alunos aqui também vai ser muito interessante. Professor Nelson, a gente trabalha mais na parte de física de matéria condensada, mas ele fala que tem um lado B dele, que é o lado de ensino, certo? Então, hoje ele vai falar um pouquinho sobre isso. Ok, pessoal? Obrigado. Eu preciso disso, realmente, né? É bom. Tá bom, então eu gostaria de agradecer as palavras do amigo, mas ainda agradecer o convite. Eu vim para Alfeiras, porque o pessoal passava aqui para Alfeiras, quando as estradas de São Paulo estavam ruins, na direção de Caxambu, né, que era o nosso grande encontro. Era Machado, era apenas Machado, ia cair no Pouso Alegre. Né? Exatamente o reverso que eu fiz hoje, em São Paulo. Muito bem. Essa questão agora mais decisiva, eu sempre gostei de ensino, né? Porque toda a gente fazia ensino físico, preocupado. Mas o que me deu essa ênfase maior foi realmente a criação pela SPF, do Estado Nacional Profissional de Ensino de Física, que realmente arregimentou muitos físicos, né, que é chamado de físicos duros, né, para preocupação com o ensino. Então nós temos hoje 61 polos, né, desde Boa Vista até o Rio Grande, espalhados, formando professor. Para isso a gente conta que muitos professores, né, que são doutorados, as mais variadas áreas, né, da física dura, astrologia, física de partido, física da matéria condensada, etc. E aí, então, viraram para o ensino. Então, eu costumo brincar com ele, que é o pessoal que encontrou Jesus. Agora, muitos encontraram Jesus, mas estão frequentando o curso aí, tem culto. Então, eu preciso trazer o pessoal. Então, eu vou falar aqui sobre ensinagem ativa, redes e gamificação do ensino. Eu não sei porque no Brasil eu gosto de falar muito processo de ensino-aprendizagem. Toda vez que põe, aí alguns põem barrinha, outros põem i. Processo de ensino-aprendizagem, para mim, é ensinagem. É criar processos para o objetivo maior do ensino-aprendizagem. Então, não existe ensino se não houver aprendizagem. Né? Eu digo isso, mas como é possível um atleta sabe disso, e sem aprendizagem. Então, eu vou falar aqui de games, gamificação e começar com essa ensinagem ativa. Né? Então, todos que têm o QR Code, por favor, acessem. Ninguém usa isso aqui. O mundo tecnológico, por favor, não me peçam uma cópia do... O nosso cartão de ingresso de presença foi feito com o QR Code. É só pegar aqui, escanear, vai acessar toda a palestra. Pode até assistir ao vivo. E, mas no final eu vou mostrar de novo, eu sei que ninguém está preparado. Muito bem, muito prazer, anuncio a volta na física da escola, depois de uma longa internação, 4 anos, né? enterrado. Assustei mais. E está muito interessante, eu espero que os professores, vocês, contribuam. Né? Tem trabalhos muito interessantes, é só acessar a página da revista, pegar, não tem mais a edição impressa, apenas a edição digital.
E tem também aqui o Facebook, a página, e muito em breve o canal YouTube da Física. Muito bem. Parte dessa apresentação minha está aqui, a referência. Já está desatualizado, né? Porque essas datas aqui ficaram no prédio durante 2 anos e eu critiquei o nosso querido editor. Rapaz, vai fazer. O outro próximo simpósio é agora em São Carlos, em janeiro. Então, com os convidados, saiu a data do Uberlândia, 2 anos. Nessa minha área aí, 6 meses já é ultrapassado. Rapaz, vai chegar ultrapassado, não é assim. Foi um exagero, mas não, né, os pais ficam tranquilos, o pessoal vai saber o que você fazia 2 anos atrás. Se serve o consumo. Então está aqui, ó, é o endereço aqui, é só baixar. Muito bem. O meu teórico preferido é chinês, existiu há muito tempo atrás, chama Confúcio. Né? Confúcio é atualmente o meu referencial teórico. Simplesmente por essas palavras aqui, que eu não sei se ele disse, mas se não disse, se não é fato, é bem trabalho. Diz o cabelo. Conte-me, eu esqueço. Mostre-me, eu apenas me lembro. Envolva-me, eu compreendo. Acho que o problema isso hoje é envolvimento. Engagement é o aluno engajado na sua própria aprendizagem. É deixar o professor não ser mais o protagonista da ensinagem e o foco do aluno. Então, isso eu chamo ensinagem ativa. O que é isso? É uma ensinagem que é predominantemente o foco do aluno. Ou seja, usar métodos de ensino em que os alunos estão ativamente engajados no processo de aprendizagem. Mais atividade dos alunos em sala de aula e fora dela. E o abandono parcial do modelo narrativo. Eu gostaria que fosse total, mas para romper essa estrutura é bom que seja parcial. Né? Porque o professor não é coerente, ele tem que falar, ele tem que discursar, ele tem que mostrar que ele é bom. Ele não precisa. Ele pode mostrar que ele é bom com o rendimento dos alunos melhor. Sim. Muito bem, então, o que é que a gente chama de foco do aluno? É o aluno responder questões, realizar tarefas, discutir, resolver problemas com os colegas em sala de aula. É isso que o aluno tem que fazer. Estudar colaborativamente e individualmente. E o que, é que o professor faz? O professor propõe atividades, trabalhos colaborativos, questões problematizadoras, situações de aprendizagem, orienta o ensino baseado nos resultados obtidos pelos estudantes. Está dizendo aí lá no fim. A coisa mais burra que eu já vi é plano de ensino. Né? Plano de ensino, você entrega, realiza, nossa corretora fica exigindo o plano de ensino, era o último a ter cursado, que era obrigado. Porque o plano de ensino só tem sentido o plano se for dinâmico. Né? Eu tenho que saber o que é com o aluno, porque se eu for dar aquele plano e o contexto do aluno for completamente diferente, não serve para nada. Aí cria aquele professor aí, eu digo, quando ela tem. Está no plano. Mas os alunos aprendendo não interessa. Tudo que está lá escrito, eu apresentei conforme o meu plano. Mas que coisa burra. O plano tem que ser dinâmico. Você tem que ver que o aluno está respondendo, tá, então não está, calma. Vamos devagar. Tá, acelera. Hã? Muito bem. Então é esse o papel do professor. E isso está demonstrado, né, a eficácia da aprendizagem aqui nesses beta-análises enormes, né? A América adota isso, né? Pega 225 artigos que usam a aprendizagem ativa comparado com os métodos tradicionais, e a conclusão é que o método de ensino tradicional, popularíssimo, cuspe giz, não pode mais servir nem como base. Né? Porque você vê com a metodologia, compara com o cuspe giz, não, compara isso com o outro. Cuspe-giz é o pior de todos. Tanto que o Calvário, que é prêmio Nobel de Física pela condensação de Bose e Einstein, que agora é um cara que encontrou Jesus, faz muito tempo, foi ele que
fez as simulações do FED, da AED, sem dúvida, ele diz que o ensino tradicional não é apenas maçante, é ineficaz. Certo? O ensino tradicional funciona para aqueles que não precisam de professor. Eles já têm mesmo. Então, tem resultados, quem estiver interessado, essa Vissocioleto, que é um guia para a instrução de aprendizagem ativa em física, está no American Journal of Physics. Essa é uma revista que você tem que pagar para pegar os artigos, mas existe inspirado em todo canto, não só no Brasil, olha, eu consegui isso aqui na Boston University. Vai lá, aí eu já peguei, já baixei, pega aí, tá? Aí eu não estou falando nada disso, eu peguei lá. Muito bem, então vamos ver, então, começar com um modelo. Isso não é metodologia, você pode usar qualquer metodologia, um modelo, uma estratégia, que é a sala de aula investida. Alguém já conhece? Ninguém conhece. Isso é sensacional. Isso aí foi proposto por dois professores de química, o Bergman e o Sanz, no final dos anos 2001. Isso surgiu de que um virou, vocês já viram o que é missão, né? Ninguém é perfeito, eles são químicos. Isso é difícil de se dar física, imagina a química, né? Com as suas regras de três e os seus balançamentos. Então eles viram assim, olha, a causa física não consegue enganar, eu não. Ou a gente inventa uma coisa aqui, ou esse aluno nem entra mais no laboratório para aprender química. Então eles falaram o seguinte, eles começaram a tirar o foco da sala de aula, da narração, então eles faziam os filminhos antes, mandavam pela rede, pela internet, os meninos viam o vídeo, né? Assim, leiam o capítulo tal, vai discutir, que não viam o vídeo. E quando chegaram na sala de aula, os meninos já sabiam o que era, já tinha tarefa, etc, etc. Então, todo o foco da aula era em atividade dos alunos. Por isso que a gente chamava isso de a sala de aula invertida. Quer dizer, invertida não é ficar de cabeça para baixo para os alunos deles, né? É a sala de aula invertida dizendo o seguinte, que inverte o papel. O professor é um mediador, os alunos é que trabalham. Por quê? Porque na taxonomia de Bloom, esse nome horroroso, taxonomia, você coloca embaixo os processos de cognição mais simples, que são o quê? Ouvir e entender. É o que você faz na sala de aula. 45 minutos sentado, o cara falando de ouvir e você procurando entender. Agora, refletir, pensar, argumentar, produzir, construir o espelho. Quando é que o cara vai fazer isso? Fora na sala de aula, né? Resolvendo problemas difíceis, tal, né? Então, inverte. Mas ele viu que usar só vídeo antes, ele estava continuando com foco no professor. O professor era que tinha narrativa. Aí então, começou a ser muito criticado por isso, e eles criaram então isso aqui, seria a flipped class, arrancando. Aí eles passaram para isso. Já é a aprendizagem invertida. É claro que eles ficaram famosos com o flipped, porque agora é isso. Que a gente falou, não é vídeo antes, pode ser opção de cor. Então, o que é que o aluno faz antes? Fora da classe. Antes da aula, o aluno tem informações, vídeo, leitura, busca na internet, levanta dúvidas, faz tarefa simples e começa assim, vai ver. Aí você vai dizer, não, mas isso é muito antigo, eu fiz isso. Só que eu fazia assim, leia o livro de dados na página tal, que nós discutir isso. Quem diz? Ninguém. Claro, mas agora nós temos recursos para contar. Então a estratégia nova é levando em conta o quê? Tecnologia, que é a palavra importante da aprendizagem. Aí durante a aula, na classe, o que é que o aluno faz? Discute com o professor e colega, tira dúvidas, realiza atividades individuais e colaborativas. Faz problemas, experimentos, simulações, games, tudo durante a sala de aula. E aí, depois da sala de aula, aí, o que ele faz? Você tem
cliente, avalia o que ele aprendeu, faz alguma tarefa, não é ir para casa para ler o que o professor escreveu no livro que ele deu para resolver os problemas no final do capítulo, quando muito. Mas se preparar para a prova, ou seja, ensino para testar. Então, isso aqui é ótimo, né? Que o pessoal não saiba, mas desse jeito, duas horas por semana já fica melhor. Então, o professor reclamou: ah, mas eu estou já observando, não dá, não. É claro, 15 minutos ele fica fazendo chamada, mais 15 minutos, cala a boca, menino. Mais 5 minutos tomando o celular, não sobra nada dele. Não sobra nada, agora se o menino já chegar envolvido. Você fez aquela tarefa? Fez. O menino pega o celular aqui. Pô, você não mandou pelo Facebook? Né? Olha aqui, ó. O Eric Bazu, ano passado, apareceu para cá, lembra? Vendendo aquele livro dele, não tinha estrage. Né? Foi a grande começo de acabar com as aulas nos Estados Unidos, deu com o médico, né? Passei alunos, etc. Ele mesmo já. Olha aqui como é que é a sala dele. Essa sala de raiva do primeiro turno de aluno. Olha. Cadê o professor? Talvez aqui, explicando para o menino. Aqui, trabalho colaborativo, tarefa, essa sala de aula. Certo? Nós não estamos fazendo isso ainda, não, mas estamos chegando lá, olha aqui, ó. Não é a sala de aula de Harvard, mas é aqui do Colégio Arquidiocesano de São Paulo, onde o aluno meu do mestrado profissional está usando a aprendizagem, ensinagem ativa com foco do aluno. Ó. Só tem um problema isso aí. É o professor perder o emprego. E vai aparecer o pai da aluno dizendo assim: olha, meu filho disse que aquele professor não dá aula, pica ele. Isso acontece. Cuidado. Então você veja, é claro que aqui tem mil problemas, por exemplo, os dois estão começando, como lá também. Eu até propus o seguinte: porque alguém tem que fazer atividade individual, não pode ser tudo colaborativo. A pessoa tem que pensar com ele mesmo. Né? Então eu já disse, ó, usa fone de ouvido. O pessoal discute isso, põe o fone de ouvido e fica fazendo a tarefa individualmente. Muito bem. Mas o que eu gosto mesmo é da ensinagem híbrida. Ou with blended, a mistureba, né? Que eu acho que esse é o modelo ideal para o PDF. Porque no MPF, o professor vem uma corridinha por semana. O que é que ele faz nos outros quatro? Isso, obviamente, ele dá aula, coitado, faz mil coisas. Mas ele pode também fazer coisas fora da sala de aula. Então, tem um ensino híbrido, que é, de um lado, as tecnologias, do outro lado, o cara a cara, o face to face, o tete a tete. Na última palestra, o italiano lá me ensinou que é plantado. E essa mistura aqui, ou seja, olha que beleza. O programa de ensino formal não é educação à distância, hein? Eu não gosto de educação à distância. A educação à distância está na Amazônia. E ali é. Ali é 24 horas de mar, subindo. Ali é a distância mesmo, mas tem que ter o contato com o professor. Então, o programa de ensino formal é que o aluno aprende parcialmente através de oferta online de conteúdo, com algum elemento de controle do aluno sobre o tempo, o mapa, a trajetória, o próprio ritmo, que é tudo que a educação à distância quer oferecer, mas parcialmente em um lugar físico, longe de casa, para ter um contato com o professor e com os colegas. Isso é a escola? Pode ser a escola, mas pode ser o sindicato, a igreja, qualquer instituição que o cara queira aprender. Né? Então você vê, tem que ter o computador e as tecnologias, né? Você pode usar o Moodle, a comunidade Aprender Livre, uma porção de plataformas, você pode estar material, estar vídeo, fazer fórum, etc. Usar o Facebook, eu uso, adoro, o WhatsApp é um fantástico. Telegram, o que você puder, completa, porque hoje aluno, você é a mesma coisa, ninguém vai abrir e-mail.
Você manda um e-mail, cara, vai chegar em casa, você sabe. O zap zap é na hora. Entendeu, galera? Facebook também se fala, abre o grupo, né, no Facebook e se comunica imediatamente. Então aqui eu sou os computadores de Abdão Velho, não são mais nada. E aqui o Colégio Salês do Sagrado Coração, onde eu estudei em Fortaleza. Muito bem, e aí quais são as tecnologias que você pode usar? Nossa, cada vez aumenta mais. Bibliotecas digitais, vídeos, YouTube é ótimo. Os atletas, simulações de games, do FET, todos os gadgets, use celular, use os tablets, hoje um tablet lindo na Casa Bahia custa R$300. Hoje é baixo custo. Vê quanto é que eu tomo de cerveja, fim de semana, vai faz um mês e já dá para pagar a prestação. Laboratórios remotos estão aparecendo agora, gamificação, que eu vou falar, e nós vamos chegar até a internet of things, chegar na internet das coisas. Por enquanto é você estar em casa, ligar o coisa lá em casa, para chegar fresquinho. Mas daqui a pouco você pode fazer muitas coisas, né? O sistema todo integrado na internet das coisas. Muito bem, bibliotecas digitais. Né? Vocês conhecem aqui o Compadre? Isso não é só uma professora. Conhece o Compadre? O Compadre é uma biblioteca digital da American Association of Physics. Né? Compadre, obviamente, não é uma homenagem aos mineiros, aos outros pais, aos somados. É um acrônimo aí do nome que eu não vou saber dizer. Mas é a melhor biblioteca digital. Não é dizer que é inglês, não. E não tem problema, porque o Google Translate, você põe todo o site em rapaz. Eu perdi um tempo enorme traduzindo PHP lá no MEC. Quando estava acabando, o Google Translate com o não sai em português machadando. Essa de Queiroz, mas não vai entender. Paulo Coelho, se verdade. Aí você chega aqui, ó. Aí você vê aqui, ó. Tem, ó, para professores, para os alunos, para os faculty, os faculty é o professor Medina Besta. Você abre todos os recursos digitais. Você pode encontrar aí como usar o chakra para analisar vídeo, como usar simulador, etc. Não são objetos que estão aí, são links para objetos todo mundo. Um professor que dá essa aula para os fingir depois de ver isso aí. Agora, essa aqui é para o pessoal. Trabalho incansavelmente com pesquisa e ensino. Aqui é o FISPORP, tem todos os métodos, tipo e métodos, todas as metodologias que você precisa pensar para estudar física. Acho que eu só me encontrei com Paulo Freire, mas o resto está tudo. Ou seja, não é por falta de metodologia que você vai melhorar a sua situação. Agora eu vou falar sobre as metodologias com as quais eu trabalho, e a aprendizagem baseada em games e a gamificação. Tá bom? Tá gostando? Tá me gravando ali? Então, a gamificação talvez seja o que me chama mais atenção, por isso eu vou começar com ela. Né? Gamificação. Alguém sabe o que é? Ninguém sabe. Esse aqui é aquela coisa que a gente ensina, que é ensinar e fala a expressão e o aluno olha para você e diz assim, professor, que porra é essa? Né? Essa é a expressão que eu adoro. Quando o aluno pergunta isso, eu sei que está se envolvendo. Então, o que é gamificação? A gamificação é uma coisa usada por business, marketing. Se eles conseguem nos enganar lá, aí vão usar por bem. Então eu peguei aqui na internet, né, um sujeito que é especialista em marketing digital.
é aquele que faz aquela página. Você sabe que você é totalmente dominado. A pessoa, um gateway digital, fica errado, não era só a Alemanha, a Europa toda ia ser convertida. Porque aquilo lá é analisado psicologicamente, lá você fica, tem mapas, eu vi mapas de cores, onde a pessoa, você pensa que você está olhando o mapa, o site, sem ninguém saber, não, o cara está sabendo exatamente onde você olha. Por que o Facebook é só as propagandas aqui? Porque não comprar outra maneira de mudar em outro lugar, porque aquele lugar lá ninguém acessa. Alguém já leu a propaganda do Facebook? Só subliminar. Agora, se você pegar os outros, eles vão exatamente onde a pessoa mais vem, do mar. Pontos. Como aquele jogo que tem, onde o tenista cai a bola aquele. Então é isso, a gamificação é a estratégia de interação entre pessoas e empresas com base no oferecimento de incentivos que estimulam o engajamento do público com as marcas de maneira lúdica. Um exemplo aí, uma gamificação aí. Cartão fidelidade. Então, né? Da ponta aqui, da ponta por lá, 50% para 36 mil, uma promoção agora de 30%, viagem boa, não é tão, é batão, e vai por aí. Certo? Então, e o celular? Alguém usa o Foursquare? O Foursquare é um exemplo de gamificação bem sucedida, porque o Foursquare antes era só um lugar de check-in. Né? Qual é o mapa que você faz hoje? O cômodo. Então ele chegar lá no cômodo, pegar o fósforo, pá, e eu digo, ah, você vai dizer se a comida é boa, se a pessoa é boa, se a música é boa, aí você vai. Aí o outro colega vai e diz, não é assim, eu fui lá, uma porcaria. Aí o Foursquare virou um trinta atrás. Hoje em dia eu não arranjo nenhum hotel que ele vai lá e diz que é uma porcaria. Pronto, aí todo mundo vai olhar, pronto. Bom, bom. Né? Então é isso que eles usam. No café lá, mas é impressionante, você entra lá, ele já tem o cartão, você já tem o cartão com o café, então você precisa entrar em fila, você já passa o café aqui e tal, tudo para você se envolver, é um engagement total. Muito bem. Então, vamos ver algumas definições. Gamificação é o uso de elementos de design de games em contexto não game, ou seja, você não precisa de game para gamificar qualquer coisa. Olha, somente em 2011 começando a definir o que era isso aqui. Quando eu comecei a dar essas palestras aqui, eu fui lá no IPIBA. Aí eu olhei assim, quando eu fui a segunda vez, já tinha 4 páginas, porque o pessoal está rapidamente incrementando. O processo do game thinking, eu não estou traduzindo como pensamento de jogo, porque eu vou explicar que pensamento de jogo, no caso, tem game thinking. Vamos chegar lá. Então, a mecânica dos games, você joga, você sabe como é que é, que ganha ponto, quando mata o dragão, bônus, etc., medalha, tabela de classificação, tal, é a mecânica dos games. Para engajar os usuários e resolver o problema, melhorou. O problema vai ser depois, a aplicação das metáforas do game em contexto não game, para influenciar comportamento, aumentar a motivação e engajamento. Isso é para isso também. Muito bem, agora você vê, em todas as definições apareceu games. Games. Então, tem que saber o que é um game. Todo mundo já jogou aqui. Eu vou dar uma resposta. É só uma dessa.
Mas nem um solitário. Paciência, ele jogou paciência. Você sabe que o paciência, o solitário, eu jogo mais jogado ninguém. Jogado aí, domingo. Muito bem, então a discussão de quem? Quem está interessado em game vai para o lugar de bom. Dei Martin Game Lab é o show. Um game é um sistema em que os jogadores se envolvem em um desafio abstrato, definido por regras. Se não tiver regra, é brincadeira. Vamos brincar, não tem regra nenhuma, claro que tem regra. Interatividade, feedback, acabou de um resultado quantificável e muitas vezes provocando uma reação emocional. Olha aqui, o que é que a gente tem e o que é que a gente não tem nesse tipo? Interatividade, nenhuma. O cara corrige com a prova, 15 dias depois você não sabe nem qual era a prova, C metade. Se for um ponto, 0,4. Não tem cara, feedback muito menos. No jogo é imediato. Sim. Acabando o resultado quantificável, é lógico. Aí no caso os pontos. E muitas vezes provocando reação emocional. Resolvi um problema difícil. Passar no Enem. Muito bem, aí vocês podem começar pelos mais simples, minigames. Por exemplo, vocês conhecem esse site aqui? Sai aqui, um gamezinho com vídeos que nem criança de 10 anos que vai saber o que eu faço. Mas é legal para motivar, para começar a brincar. Todos sobre física. Física e game. Agora tem os games complexos, né? Alguém já jogou, derrubou, Warcraft. Esse é o jogo mais colaborativo que existe. Todo mundo colabora jogando colaborativo. Né? Jogo? Então esses jogos são jogos completos, né? Pode envolver 8 a mais 100 horas para serem completados, tem regras, vocês conhecem vários jogos mais completos do que você joga. Agora, quais são os elementos do game? O que é que a gente pode aproveitar isso na gamificação? Esses são os elementos do game. Objetivos. Você sabe exatamente qual é o objetivo. A educação social mental. Qual é o seu objetivo? Compreender o conceito de inércia. Que coisa mais eterna. Tem que dizer um objetivo claro. Regras, tem que ter regras. O pessoal de didática chama contrato didático. Tem que comprar isso, filho. Não vale. Tem que ter conflito, competição, cooperação. Isso não são excludentes. Não são excludentes. Né? Quer dizer, o conflito é você quer simplesmente ganhar. Competir, você quer derrotar o outro. E cooperar, você quer cooperar com os dois ganhando de um. No caso, Olimpíada, inclusive. Pessoal, quando a Olimpíada, quando entra em treinamento da Olimpíada, os caras se ajudam enormemente. Quando entra na sala para competir, é verdade ou não. Tempo, tem que acabar. Porque aquele jogo que não acaba, fica enfadonho, a pessoa desiste. Não é quem jogou, não é nem digital, quem jogou aquele UOL, sabe que aquele não acaba nunca. Quando está 22. Território, olha lá, aquilo lá, gente, estou fora. Tem que acabar nunca, né? E uma coisa importante, estrutura de recompensa, esse negócio que o pessoal diz, é de reembolismo. Quem não gosta de ser recompensado? Tem um beijinho da mamãe, tem que ser recompensa, você adora. Recompensa pela coisa que você fez, você não pode, é reforço. As coisas positivas. Pode esquina, mas recompensar que está ali. Beijo na mão, não. Recompensa, se tiver alguma coisa boa, né? Pelo menos para ela. Feedback é
automático do game. Pá na hora, sabe, você acertou e errou. Aí você pode fazer o que, se o Todd achar que eu dizer uma besteira, diga. É que agora você achou bom que você pode aprender com ele. Isso é uma maravilha. Porque quando eu era pequeno, eu não cheguei a usar não, porque sofrer não, porque era um bom aluno, mas tinha uma palmatória. Você não podia errar. Não tinha que aprender com erro, não. Errou, pá! Chama o Piaget a gente do outro. Pá! É, a mulher que fica sem pé, faz Piaget. Outra coisa importante são os níveis. Os níveis do jogo e os níveis do jogador. Essa é uma coisa que a gente passa. Eu deixei de dar aula difícil para mim, porque tinha mesmo tudo, gente de engenharia física, gente de física apaixonada de ciência pura e gente da corda. Nada contra, mas não pode colocar tudo junto. Porque você vai dar essa aula para quem? Você vai ensinar o que e a quem? Né? Aí eu, que negócio. Eu não tinha me convertido assim tão enfaticamente, eu não tinha contato de Jesus, só espírito. Aí eu olhava assim, começava a falar, achando mais ou menos que era casual. O japonês na minha frente pegava o Moisés 4. O cara não fez caô. E a luta subiu em nada. Né? Aí depois eu falava uma coisa, quase tinha um cara lá no final. Assim, aqueles olhinhos assim, aquela cara de espanto. Porra, ninguém viu nada. Aí eu deixo isso aí. Por quê? Porque não tem nível. A gente conhece pior os níveis do jogador. Né? Bom, no game, como é que é? Tem novato, tem intermediário e tem o especialista. Se você não sabe nada, você não vai começar com o especialista, vai bombar. Agora você põe todo mundo jogando um jogo e os níveis não tem nível de jogador na sala de aula, complica. Então tem o nível do jogo. É para você, o que é o livro do jogo? É para você atingir aquele objetivo, você vai passando de jogo, em nível. Meu número, nível 12, aumentando a dificuldade até encontrar, até matar o dragão. Mas antes de matar o dragão, você matou os coelhinhos, os ratos, chega lá. Tem um pouquinho de narrativa aí, mas aí não é narrativa de busca de giz, é contando a história. E tem que ter estética. Game tem que ser bonito. Né? Como dizia o Joãozinho Primo, né? Quem gosta de miséria é intelectual, o pobre gosta de luxo. Então você vai fazer um game educacional feio, por quê? A pessoa não merece uma forma bonitinha, né? Muito bem, aí vocês pensam que o game, que o cara lá está na Nintendo, na Sony, fazendo, inventando moda, inventando jogo, né? GTA, tal, assim na cabeça dele. Não, olha aqui, ó. Teoria de aprendizagem dos games. Toda geração, ó. Primeira geração é basicamente behavioralista. Esquina tudo. Pá, conseguiu, pá, conseguiu, pá, pá, desce. Mas essa foi a primeira geração, talvez, do tempo do Atari. Eu lembro. É? Opa! Rapaz, vocês são velhos, hein? Não, o Atari veio com meu filho, mas foi um desses PC todinho. Então, era isso aqui. Aí a segunda geração, já não, agora com o indivíduo, com os indivíduos. Quer dizer, tudo aquilo que a gente usa em educação, eles aprendem também. Agora, na roda, construcionismo do Papers, aprendizagem experiencial do Bob, aprendizagem situada no meio de Ranger, as suas culturas do Rimas. Rapaz, só tem até Piaget aqui, ó. Não é só Piaget, não, porque o André, o Andrézinho lá do Rio Grande do Norte, fez uma tese aí. Peguei na nota de rodapé, até hoje encontro com ele, disse, rapaz, você não leu minha tese, essa nota do rodapé, eu li. Porque ele disse que fazer a
a revisão bibliográfica do Instituto B, ele encontrou 17 teorias constitucionistas. Você sabe? Então, qualquer coisa constitucionista. Aí o Papa, que eu gosto mais, porque o Papa morreu esse ano, né? Ele é o criador, é o formulador da inteligência artificial, e quando era garoto, isso era garoto, ele criou logo. O pessoal da Unicamp sabe, né, que ele usava a tartaruguinha, porque ele achava que não basta construir o conhecimento só na cabeça, tem que isso reproduzir alguma construção dele, um objeto, fazer um objeto. Eu fiz um curso agora revisitado do MIT, de tecnologia, e eles apresentaram os filmezinhos do Papa. Assim. O Papa é muito curioso. Se vocês quiserem, tem um debate com ele, o Paulo Freire, no YouTube, que isso me marcou muito, está muito ligado com a aprendizagem ativa. Porque o Freire sempre querendo salvar a escola. Eu vou fazer aqui, E o Papa dizia, não, tem. A escola foi para acabar, não tem. Aí ficava aquela discussão e tal. Aí o Freire se irritou um pouquinho, não, cara, eu não sei, tá, pessoal. Mas sai. Isso aí, irmão. Então, quem você acha que vai mudar a escola? A criança. Ela que vai mudar. Olha, agora é comigo, se você fizer. Quem vai mudar a escola é o aluno, é o menino ocupando. Rapaz, isso que revigorou, essa juventude está muito apática. Ocuparam aqui em Minas. Passou em Santa Catarina, rapaz, ele revivi meus filhos, viu uma passeada, ele ficou agonizado. Ó, pumba! É isso que o pessoal vai mudar. Lá em São Paulo, não deixaram a reforma sair. A reforma do general Dom Pedro lá. Que era realocada. Parece campo de concentração, né, menino? Você está aqui, quando você vai sofrendo. Dizia que era a reforma do campo de concentração. Aqui fica só pode bater criança até 10 anos, aqui pode de 10 para frente. E ele dizia outra coisa que ele diz lá, que é muito interessante o Papa, que ele adorava a escola de samba, porque ele achava que a escola de samba brasileira era o modelo ideal para a escola. Por quê? Porque os pais velhos ensinavam os pais. Porque tem que ser separado mesmo. Muito bem, agora esse aqui é o diagrama. Vocês estão fazendo licenciatura, né? Tem aquele negócio chato de didático? Joga fora de didático. Não, fora de didático, né? Não. É, porque lá na USP estava uma amiga minha preocupada, jovens. Aquelas professoras de didática da UFS, estão todos aposentando, não deram aula. E agora? Agora acaba de ser vida, não serve para nada. Você vai criar regras para como ensinar. Tá? Olha, isso aqui é de um psicólogo, né, que terminou a Segunda Guerra Mundial. Ele saiu para a Berlim na Áustria e encontrou uma palestra assim, de muito esotérico, não sei o que ele foi ver, era a palestra de Jung. Calma, aliás, eu vou assistir isso aí, ele ficou louco com a psicologia. Só que ele é o criador da psicologia positiva. Né? E quando ele fala psicólogo, ou ele vai para a gestão de recursos humanos, né? Dizer se você quiser, ou você vai cuidar. Sem doido. O cara está doido mesmo, vai é psiquiatra, entendeu? Sem doido, entendeu? Mas é isso que não vou falar psicologia positiva. O que faz a pessoa feliz? O que faz? Quais são? O que é que vai na cabeça da pessoa feliz? Ele resolveu fazer um estudo exaustivo e ver pessoas felizes. Por exemplo, maestro tocando uma peça. A cara está feliz, ele não quer saber o tempo do mundo. E aí foi ele entrevistando as pessoas que ele achou que era feliz pelo levantamento. E ele tem um TED Talk
tem, levei em português lá, pode assim, a legenda, e ele fala sobre isso, sobre o conceito de fluxo. O que é que ele diz? Estado é um estado, fluxo, é um estado de grande fluxo, de reação de atividades como arte, jogo e trabalho. Arte, jogo e trabalho, trabalho e pouco. Esse estado de imersão total. E se eu perguntar para o meu filho, porque meu filho é um gamer, desde os 6 anos, quando era pequeno, eu falei que você vai ser a gamer. Agora, no passado, naquela seleção do Fronteira Sem Ciência, ele tirou 100 deles. Passou fácil. Ó, então ele fez esse gráfico, eu acho ótimo, isso aqui devia estar todo com utilidade. Olha, ele colocou aqui as habilidades e aqui os desafios. Então ele diz o seguinte: se você dá um desafio para uma pessoa que exige muito, e não tem habilidade, isso causa ansiedade. É lei. Pois é. Essa porra de novo, mas ela é lei. Aí não só ele, mas casando a mãe, os parentes, ele não sabe nada. Agora, se você tem muitas habilidades, você dá um desafio pequeno, aí é chato. É o que o japonês lá. Eu não ia na minha época de física, eu já estava preocupado com a relatividade, com a minha coisa. Eu pedi para ele sair, eu tinha que sair. Falei em casa, primeiro não tenho falando. Então ele propõe que você use esse canal de fluxo, ou seja, de tudo que você desafia, você seja proporcional à capacidade que ele tem. Isso é muito ligado àquele nível de autodeterminação. Você tem que ter competência para ter uma motivação intrínseca. Se você não sabe fazer, por que você vai se motivar? Se aquela coisa que você pretende e exige de você muito mais do que você pode fazer, mas por que não? Verdade, isso acontece, cara. No estudo. Você dá um negócio para essa altura aqui. Por isso que o jogo é interessante, dá um nível. Então, todo game é usado aqui, ó. Você vai dando, quer dizer, você fica nesse canal, na verdade não é uma outra. Você vai fazendo assim. Esse é o difícil, achar o canal, vai lá e achar o canal. Entendeu, hein? Muito bem. Então, minha aprendizagem baseada em game, esse maluco aqui, o Mark Prince, né, foi que propõe, ele acha que qualquer coisa jogando você aprende. Não aprende conteúdo. Você aprende estratégia, aprende a pensar logicamente, né, aprende a colaborar. Todos os jogos você aprende alguma coisa. Né. Então ele tem os dois livros dele mais conhecidos, ou foi trazido em português, que é essa aprendizagem baseada em jogos digitais. Esse aqui é a tradução mais correta, mas na realidade é não enche o saco, mamãe, eu estou aprendendo. Esse aqui é mais para o pai, esse aqui é mais para a mãe. Então ele acha que você pode aprender, mas ele não tinha a respeitabilidade da academia, porque ele não é doutor, pós-doutor, não tem cargo em universidade, ele é um empreendedor, um fabricante de game, que achou que... Mas aí apareceu esse cara aqui, James Coaching. Esse é o meu referencial teórico preferido para o uso de games. Ele chegou à conclusão, ele era um cara assim, velho, entendeu? E resolveu jogar game. Aí saiu jogando feito doido. E achou que aquilo realmente propiciava situações de aprendizagem muito importantes. Ele chegou a descobrir 37 princípios de aprendizagem contidos no game. Agora, ele é o cara da academia, ele é um linguista. É quem encontrou Jesus. E aí foi estudar para a educação. Aí o importante dele é com relação à literacia, ou letramento. Que os games são efetivos porque a aprendizagem ocorre num contexto significativo. O jogo é uma coisa que é significativa. Então ele aprende. Em geral, o nosso ensino não tem nenhum significado. Ele está aprendendo, ele está tentando aprender aqui porque você mandou ele estudar. Aí ele não tem o menor significado. Aí depois começaram aí no começo dos anos 2010, por aí,
mesmo dizendo, esse é um especialista, lembra, educador, ele disse que não é só os nativos digitais que estão inquietos. Nativos digitais, porque foi o Prece que inventou a história dos imigrantes digitais versus nativos digitais. Não é, é bom com metáfora, ele pegou. Quer dizer, nativo digital é você, meu filho, meu neto, já nasceram num mundo tecnologicamente, digitalmente desenvolvido. Imigrante digital sou eu, né? A natureza está dada para aprender o que os meninos fazem errado. E eu criei a terceira tradição, os dinossauros digitais. Eles vão aprendendo, se recusam até a aprender qualquer coisa. Então, o que é que eu fiz? Implementar o uso de games. Tem duas maneiras. Ou você alinha os games, que a gente chama de Scott Games, são esses games que já existem nessas plataformas, Xbox, PlayStation, certo? Ou mesmo os videogames de computador, já está na conta. E você tenta extrair físico, certo? Discutir os conteúdos físicos que tem nos jogos. Aí, nesse caso, o game simplesmente é um motivador para a abordagem do assunto. É, aí eu trouxe alguns exemplos, né? Alguém lembra disso aqui? Já? Então, o que é o roller coaster? É uma administração de um parque de diversão. Por que o cara vai aprender físico? Ah, mas no meio, o engenheiro vai projetar a montanha-russa. Montanha-russa lembra o quê? Você manda o menino parar o jogo, tá? Vou fazer aqui, se eu aumentar aqui essa altura, qual é a velocidade para chegar? E uma curva muito grande, olha a força centrífuga, o menino vai sair. A física tem a montanha. Mas o jogo ele estava lá, para o jogo. É, passa aqui, eu tenho um crédito baixinho, mas esse aqui que é show. Quem conhece? Esse é um jogo de enigma. Tem um aluno meu no desktop jogando isso com os alunos. Quando eu perguntei para o especialista lá assistindo uma palestra, o webinar, ele era pai de físico, só fala de história, né? Aliás, vai sair o Civilization. Já saiu, né? Os mais espertos que eu, só para colocar um impacto. Já saiu. Então, ele vai sair o Portal 3, aí agora. Esse jogo tem tudo de mecânica, porque você vai ter que jogar, né? Pra sair do portal. É um jogo de enigma. Muito interessante. Bom, né? Ah, é R$30, bicho. Só mais. E aqui, ó, tem até esse site aqui que ensina física usando o portal. Muito bem, eu trabalhei esse game aqui, né? Alguém tão no pé sobre o ambiente, né? Vermelho e rio, não sei o que, mas aí, o vermelho é só para ficar jogando aqui nesse meio e passar para lá, correndo para a lixa. Isso mesmo. Mas não, esse. Usou isso aí como as várias etapas. Como é que você faz? Você manda o menino jogar o game. Aí todo mundo já conhecia o game. Começa a jogar e eles vão dando respostas à medida que eles jogam e discutindo. Então o jogo fica muito envolvente porque eles ficam discutindo. Então, eles vão responder. Qual é o tipo de interação entre o planeta e o passo? Relação entre o tamanho do planeta e o movimento. Você está tendo passo. E vão discutindo, vão discutindo, e bimba. Aqui, ó. Isso foi uma escola, isso foi um cursinho da Federal. É um cursinho de alunos carentes, muito. Então, está aqui, ó. Precariedade, né? Mas eles aprenderam bastante. Eu posso dizer que da graduação universal, eles chegaram exatamente na proporcionalidade máxima. E inversamente proporcional à distância. É evidente que o D ao quadrado chegava porque não tinha dados. Mas eles colocavam as ordens geradas pelas bolinhas de sala, eles conseguiam colocar direitinho onde é que era a força, onde é que era a ação, a velocidade tangente, tudo isso eles conseguiam fazer.
no curso de produção de carbonização. Agora tem também os serious games, são os games projetados para o fim da educação. Eu fiquei tão feliz, até passei agora no Rio, né? E avaliei um mestrado profissional, uma observação, que o produto era o RPG para ensinar a relatividade galileana. Show, show, show. Claro, ele está aqui o Bugs ainda, na versão alfa. Mas eu acho que ela pede o Gold. É muito legal, narração, criou o universo. E ele criou o jogo com os alunos. Os alunos eram que falavam, porque eles são mais criativos, né? O rei é um mundo terceiro, na cidade de Rocheira, faz um bar, muito bacana, né? E eu fiquei muito feliz porque ele disse que o próprio jogo. Entusiasmado com a palestra que eu dei lá em Uberlândia. Está aqui. Então é isso aqui. Alguém conhece isso? Olha, vocês não vão me prometer. Nesse fim de semana. Vão acessar esse endereço. Que é do Imagina. E vão baixar essa. A slogan de espírito. Vocês vão ver na cidade, o menor do que está lá. O que é que significa isso? Olha. Isso aqui foi a tese, foi a dissertação e produto do aluno mestre profissional, que terminou no final do ano passado. Esse cara aqui, que é o idealizador, o FAO aqui, são uns 12 chineses. Fum, fim, fum, tio, fum, fum, mas a cabeça é o corte. Ele teve aqui nesse congresso internacional que o nome estava com o nome 18, veio, mas infelizmente não estava dando mal. Não pude comparecer. Então é o seguinte: é um jogo. Em que é baseado, vou mostrar, baseado em jargão. Todo mundo conhece jargão, né? Jargão é que deu origem ao nome do buraco negro, né? Arthur, tá? E ele adorava escrever divulgação científica, ele inventou o Michel Thomas. Isso aqui foi traduzido para o Brasil como Crível Mundo da Física Moderna. Ele tem um capítulo 2 em que o Michel Thomas está assistindo a aula, obviamente torna. Naquela época, isso é 1940, naquela época já se dormia da aula. E ele dorme e sonha com a cidade. Então, é interessante que ao invés da gente ir com velocidade perto da luz, ele está na cidade que a velocidade da luz é próxima das velocidades visuais. Aí ele diz, então, nessa cidade ele vai ver todos os benefícios. Então, baseado nisso, que é o capítulo 2, é a aula do professor sobre a relatividade, que causou o sonho do Michel Thomas. Então, isso gerou o produto, né, vai sair um e-book, vou lançar uma. Vou dar uma palavra. De graça, né? Porque a causa de financiamento. Então, aprendizado na relatividade com o meio. Digo, olha, a gente já vê, olha como é que aprende conteúdo, a gente já vê. Que a própria figura do livro está errada. Alguém é capaz de apontar? Não tem saqueiro, não, só tem um meio. Né? O negócio veio os 7 mil, esse aqui só tem um meio. Não, não é não. Vocês estão vendo aqui, isso é uma foto, né? Vocês estão vendo aqui que a mais curta? Isso é contração demais. Aprendi. Isso é uma mentira. A teoria da relatividade do Einstein, 1905, a regime. Somente em 1959, esses dois caras, Perrel e Penrose, que é o famoso Penrose, descobriram que ninguém vê isso. Por quê? Por causa do efeito óptico. Quando o objeto está se aproximando, a luz que vem da frente chega mais rápido que a luz do tempo, porque a velocidade da luz é constante. Então o que, é que você vê? É a coisa repulsiva, é girar. Só tem um livro didático no Brasil, principalmente no mundo, que leva esse em consideração, o livro Moisés de Sensuai, número 4. E aí, quando foi, logo depois de 68, o Victor Weisskopf,
apresentou o físico do bem, que é o direito maior, e mostrando que não é isso que você cura. O cubo, não é que chega um ladinho e entorta. Não é que você diz assim, não, o X entorta o Y quando tem constante. Tudo entorta por causa do efeito ômico. Aí eu descobri um artigo da técnica não física aí, que o cara monta, ó, o que acontece com os efeitos ômicos. Somente quando você tira todos os efeitos óticos é que você tem a contração relativista. Então, há um efeito relativista, mas a visualização do relativismo é isso que quer mostrar. E você vê isso jogando. Aqui eu vim jogando. Infelizmente, mas eu achei que tinha internet aqui. Ah, não tem o jogo, mas esse jogo é fantástico. É uma pessoa só que vai ao jogo. Personagem só, e ele vai colecionando os bancos. À medida que quanto mais ele vai pegando, mais a velocidade dele vai diminuindo. Embaixo do mostrador da análise dele, é o espectro eletromagnético. De forma que quando você avança ou recua, você vai para o redshift ou o blue shift, ou seja, o efeito da luz. Então você vê o efeito dobro, você vê as contrações, que à medida que você vai, a velocidade vai ficando mais baixa, e você vai vendo as coisas diferentes, porque às vezes você pode ver o portal lá. Muito interessante. Só baixar e jogar. Tem muita física. E o mais interessante é que nós apresentamos isso aqui para todos, primeiro ano do ensino médio. Aí eu digo, esse Gerron Bruno tinha razão. Bruno era um neopiagetiano que dizia que você pode ensinar qualquer coisa em qualquer nível para criticar o piagetiano. Pode ensinar qualquer coisa em qualquer nível, desde que você o faça de maneira honesta. Aí perguntaram para ele, ah, professor, então pode ensinar cálculo para uma criança de 10 anos? Cálculo não, mas o limite eu consigo ensinar. O Bruno fez a metodologia do ensino inspirado. Eu morri com a palavra também. Não vou dar mais essa palestra, quando eu vou dar uma palestra, morre de mim. Então, olha, os meninos chegaram, no primeiro ano, ou seja, não sabia o F-validade, não sabia inércia, não sabia macro de atitude. Primeiro ano, que é a escola pública aqui, fronteira de São Paulo comigo. Então, foi feito as perguntas e tal, eles descobriram o efeito holofote desse painel, conseguiram observar essas coisas aqui. Muito bem, efetividade dos games, não vou ter tempo, mas já está alguns resultados de análise. Mas de uma maneira geral, não é difícil, né? São games institucional. Depois saiu um report aqui da National Research Council, em 2011, já tem coisa mais moderna. E aí, se vocês quiserem, pode produzir games. Né? Como é que você pode produzir um programa? Usando o Scratch. Quem conhece o Scratch? Scratch é o logo lá do Papo, agora com a interface fantástica. Então você consegue programar. Aí passando com a cabeça disso, tem esses meninos aí. Porque tem o Scratch, tem o Scratch Júnior. Meus filhos, meus netos, já tem o Scratch Júnior. Você pode criar. A palavra hoje é coding. A criança já tem que aprender a computar, fazer computação, a escrever. Não é fazer curso de computação, não, porque não vai aprender nada. É aprender códigos. Aprender a programar. Então tem modelos. Tem o Isa Jato, não é nada de Isa, mas a palavra, se alguém quiser investir nessa parte, é o HTMS. Pelo HTMS, você quer fazer muita coisa na universidade. Vai voltando com o Scratch está aqui, né, o gatinho. A tartaruga virou um gatinho puro e tal. É uma linguagem de programação visual com rico ambiente de aprendizado. Você não precisa estar papá, é o C++ para. Para pessoas que querem se envolver. É muito interessante para ele ter integração com a placa Arduino, porque o Arduino que é chato é você programar em C, você fazer isso.
permite criação de projetos interativos para construir, vou dar só um exemplo. Alguém conhece aqui? FECLESC? Em inglês, eu sei que uma faculdade é muita coisa, mas é. Faculdade, Educação, Ciências, Letras, não sei, do Sertão Central. Sertão Central do Ceará. Desculpa, Quixaba. Eu ouvi falar de Quixaba. É a terra da Galicha. As pedras maravilhosas, um lugar incrível. Eu só vi depois do vídeo Google. Só tem dois lugares que tem os monólogos, ou monolitos, iguais. São pedras que sobem, rocam, e o tamanho de montanhas, no meio da cidade. E lá tem a galinha choca, que é uma gema. Lá tem o famoso açude do cérebro, que é o maior açude cérebro do mundo, que eu cheguei em Pedro Pedro II para acabar com a seca do Nordeste, que está lá até hoje. Quer dizer, a seca, né? Pelo açude também. Aí eu terminei de dar uma palestra, falei dos créditos, aí o aluno chegou assim, também sou músico. Eu estou fazendo as coisinhas dessa aqui, eu não vou fazer essa aqui. Rapaz, tu fizeste isso? Com o quê? Dos créditos. Olha lá, porque tudo que você faz fica lá, não é para baixar. Você vai baixar, mas o projeto fica. Então você pode consultar agora tudo que você quiser do projeto de Deus e mundo. Aí, ó, esse aqui. Não é um simulador igual ao do FET, é óbvio. Mas o menino aprendeu. Ele fala. Isso fez o grupo assim. Ó, isso aqui a gente já faz isso aqui para menino de 10 anos. Menino de 10 anos cria game. Tem uma escola lá que a gente trabalha. E a gente, uma vez por semestre, chama os pais para apoiar no menino. O menino de 10, 11 anos. Eu quero estar por mim e não conto por lugar. Vai ganho, claro. Olha aqui, quantos projetos? Tudo só da FEPLESC. E só alunos do PIBI. Tem PIBI, o que tinha, né? Pelo menos, contato. Você bem exige do seu professor trabalhar. Olha isso aqui. Chamar. Eu dei na primeira palestra, eu falei que chamar o pessoal paulista lá dentro. Pessoa ria assim, chamar. Eu estou muito engraçado, eu quis chamar. Eu disse, em Guaratinguetá, é lindo na casa. Pinta a unha, cara, é legal? Pô, para com isso. Muito bem, então o que é pela gamificação? Eu uso uma metodologia baseada em game, estética, game clean, para engajar pessoas, motivar a ação, promover a aprendizagem e resolver problemas. Tudo que nós temos. É a aplicação cuidadosa e ponderada do game thinking. O que é o game thinking? É o sentido de engajamento. Todo valor dele. Vivimento imediato, sentimento de realização, de vencer desafios, tudo isso para resolver problemas. Eu descobri um trabalho aqui no Brasil, de 2013, que é a gamificação aplicada em ambientes de aprendizagem, mas aplicada aqui é o que ele copiou nos livros. Não aplicou. Aplicaram o sentido de usar o conceito de gamificação no ensino. Mas não interessa. Mas o Marcelo, na fala, que fez a dissertação, liguei para ele, contatei. E aí, rapaz, prosseguiu, não, só estou dando 60 horas de aula. Está tudo bem, tudo sustenta a vida, se tem filho. Então, ó, para você fazer isso aí, você tem que ter a motivação. Para ver qual é a palavra que você vai ver, que eu falo muito. A motivação extrínseca e intrínseca. Então, isso é baseado numa teoria do tecido Hayek, chamada teoria de autodeterminação, que diz que para você ter a motivação intrínseca, porque a extrínseca é essa da recompensa, né? Entra no McDonald's, está lá, vendedor, três, aqui, né? Quando era moleque, está em casa com estrelinha, duas estrelinhas, três. Ele passou uma estrelinha, a mamãe já botava aqui pesado. Então, essa é a motivação extrínseca. Agora, a gente quer que o aluno tenha motivação intrínseca. A pessoa, o aluno, quer aprender, ele quer aprender.
para saber o que. Usar a verificação para ter mecanismo de você fazer. Ou seja, a motivação intrínseca vem da autonomia, você tem que dizer ao cara fazer o que ele quer, motivação de ser escravo. Tem que ter competência, não adianta querer que uma pessoa tenha motivação intrínseca, você não sabe fazer o que você quer. Então tem que dar os conhecimentos, os organizadores prévios, e pertencimento, ou seja, tem que estar envolvido com a comunidade, grupo, etc. Isso aí são os fatores que marcam. E o processo de qualificação não excluía antes. Então isso aí é as teorias que eu para você fazer uma boa. Esse aqui, inclusive, é o fio de book, né? Como você apresenta no final. Quer dizer, lá, um exemplo que eu vejo de gamificação extrínseca, intrínseca, sabe qual é? O indivíduo. O que leva o cara a escrever o indivíduo? O nome dele não aparece. O nome dele não aparece. Ele tem um trabalho danado. O editor ele fica enchendo o saco, e aquilo está certo. Ele faz isso por quê? Ele sabe que alguém pode usufruir daquilo. Alguém vai aprender com aquilo, se for. Eu já vi nego deixando o emprego quase por ser demitido, porque passava todinho escrevendo o livro. Muito bem, essa categoria de gamificação é de conteúdo estrutural. Né? Estrutural é quando você não muda o conteúdo, é o mais comum, né? Na ótica geométrica, meu Deus, canificar a ótica geométrica. Não tem jeito, a ótica geométrica está lá, você tem que ensinar aqui. Agora você pode criar o conteúdo também. Aí eu não vou entrar em detalhe, o projeto de gamificação é o mesmo projeto de criação de design de games, né, com elementos de game, com bastante. Efetividade. Aí eu vou dar um exemplo nosso, que é o exemplo de gamificação na ensinagem. Que é produzido por esse cara, o Michel, que era o criador de games, e agora é professor da Rennes, lá na Copa do Rio, que ele escreveu isso aqui, a sala de aula, como uma sala de muitos jogadores. Aí ele está usando isso para o Diocesano, isso aqui é a turma dele. Aqui é o seguinte: você cria uma sequência didática com um curso desenvolvido dentro de game. O que é isso? Aula projetada como um game com muitos jogadores. Então, o que você faz? Cada sala tradicional, né? Define as guildas, as comunidades, vê as comunidades pelos avatares. Isso é importante, a identidade. Tem estudos mostrando como é importante a identidade que o jogador assume o seu avatar. Né? Por exemplo, essa aí, eu já brincava. O tema é físico, qual é o seu avatar? É o Hollywood. Você é um galileu, né? Você é um mil, você é um quarto, porque é imundo, o cara não faz besteira. O cara defendeu o galileu. Né? Faz parte da... Então, o tempo da aula é dividido entre lutar contra os monstros, que é fazer testes. Né? Quer dizer, esse tipo de abordagem, você é muito parecido com a aula que você tem. Só que quem vai fazer é você, não é, professor? Professor é o quê? Massa. Eu posso. Cumprir missões. Cumprir quests. Resolver problemas. Realizar pesquisa. Fazer experiência. E o craft, né, que é fazer o trabalho manual, é a resenha de artigo, etc, etc. Então, a tecnologia. O aluno é o jogador. O professor é o game master. O nome do aluno é o avatar que ele escolheu. Os grupos de estudo viram as guildas. As atividades das guildas são as missões, as individuais missões só, e vai. Então, qual o sucesso lá? Quero ver depois a avaliação. As crianças, os meninos lá, tem um menino de 15, 16 anos, né? São de 20, é aquela sala que eu mostrei. Eu mostro aqui. Ah, sim, então é um processo de gradação, né? Agora o jogo tem nível. Só que os XP, né? Experience Point, os pontos de fama, né, começa aqui do zero e vai. Esse número é arbitrário, né? Mas olha, ninguém entra no curso do zero. Eu fiz, você não vai tirar zero nunca, já é a motivação. Se você sair dessa sala, vai para a caderneta, você tirou 4,5. É a mesma coisa, 4 pesos. Está
acho que é 5, depende. E aí, ele vai cumprindo as tarefas e vai passando de nível, igual alguém. Que é, tarefas mais difíceis, ganha mais pouco e vai somando a gradação dele. E talvez ele possa chegar aqui a 8. Ah, já está bom, já está bom. Ótimo. Ninguém aprende sem querer. Só deixa eu ver. Mas eles são tudo aqui, né? Porque aí eu desafio. Aí está uma coisa só para aprender, cumprir. Nunca é bom que dizer. Mas ele quer tirar o 10. Isso todo mundo tem. Aí você usa emblema, medalha, prêmio, tabela de classificação. Mas quem não quer ver? Se for torcedor, para o Atlético Mineiro primeiro. É isso, temos para. Aqui eu estou dizendo, estou bem visto, todo mundo está lá. Na tabela de classificação que você vai entender. Muito bem, isso aqui é o projeto de treinamento, a qualificação é feito por esse rapaz. Olha aí, como é que essa é uma sala gamificada. Todos eles estão estudando, resolvendo tarefa. Essa aqui, por exemplo, é a do fone de ouvido. Por quê? Porque ela está fazendo uma missão solo. Você promove debate, toma a culpa contra a luta, vai a culpa